Eu vejo quatro grandes áreas onde a gente percebe uma mudança substancial quando a gente está olhando o nosso, pelo menos aqui pela ótica de atendimento a clientes corporativos ou reflexo do que as empresas passaram em função de pandemia, se adaptando a um novo modelo de negócios em várias vertentes, como a gente está discutindo aqui. Eu vejo, basicamente, novas formas de volatilidade. Então, atender o cliente é navegar novas formas de volatilidade, novas formas de risco. E do cliente corporativo, falando na minha área de expertise, cada indústria, a sua dor e a sua resposta à pandemia. Algumas indústrias com impactos severos na força de trabalho, que a gente discutiu aqui, uma força de trabalho mais resiliente. Outras indústrias discutindo, talvez, como manter a liquidez, ou como fazer um controle de custos, ou como perpetuar o negócio. Então, assim, navegar novas formas de volatilidade, eu acho que é uma transformação fundamental que inúmeras organizações vão passar, falando do ambiente corporativo, e que a gente tem que se adaptar para atender esse novo cliente, navegando essas novas formas de volatilidade, né? Eu vejo, a gente já comentou, acho que sobre força de trabalho mais resiliente, e aí a gente tem vários aspectos para discutir sobre, né? Desde o cuidado com as pessoas, a forma de interação, a infraestrutura, aquilo que a gente vai prover para os colaboradores, para a força de trabalho que está navegando essa nova forma de interação. Eu vejo diferentes desafios para acesso a capital. Então, a gente está falando o seguinte, né? As empresas navegam um ambiente onde o acesso a capital se torna cada vez mais crítico, e para transferência de riscos e para acesso a soluções que perpetuem o negócio, né, que perpetuem o negócio. Então, eu vejo grande variação, grande transformação em relação a isso. E basicamente, do ponto de vista de acesso a mercados e a clientes, eu vejo, obviamente, a transformação do digital, que efetivamente é uma disrupção que vai de fato fazer com que a gente tenha que repensar o atendimento ao cliente em todas as maneiras e disponibilizar essa experiência e essa transformação da forma de conexão com os clientes, distribuindo soluções. Ou, pelo menos, pela ótica de risco corporativo, que é a minha área de expertise, e fazendo a conexão com os pontos da pesquisa, eu vejo grandes mudanças dentro desses aspectos que a gente vai ter que navegar dentro de uma resposta ao que aconteceu com cada característica de negócio, de empresa, em função do lockdown, da pandemia e da resposta ao ambiente de pandemia. Então, faço aqui a consideração final e Beleza, passo aqui bom. adiante. Não sei se Fábio tem mais a acrescentar também, e devolvo ao Vilno.